clique abaixo e se inscreva agora no meu canal. O movimento ao jogo aqui do lado esquerdo, entregando para o Lucas Lima. Lucas Lima no comando para o Rodrigão, que bolão. Ele, o goleiro, vai fazer. Tocou na entrada, gol! Rodrigão, camisa 22. Lucas Lima aqui do meio, enfiou a bola espetacular entre a zaga, grande lançamento para Rodrigão, que em alta velocidade saiu na cara do goleiro, rolou bonito, macia, ela foi entrando, ultrapassou a linha e fez a festa do futebol aqui no Pacaembu. Solta a voz o povão corintiano, Corinthians 2, Red Bull 1, Saulo, essa aí passou! Apita o árbitro, é fim do primeiro tempo no Pacaembu. Santos 2-1 em cima da hora, Márcio Espímpolo. É, o jogo movimentado, jogo com 3 gols e o Santos virou no finalzinho, hein? Virou não, né? Que saiu na frente.